Alpha Power ok, airspeed alive. Maintain. Setenta nós, parâmetros normais. Check, prossegue na decolagem. Ai, daí. Tá com 110, tá? Ok. 110, rotate. Freadas, get up. Brasileiro, get up. Retract. Oi, Skank Tango, fora do solo aos 39. Chamei o controle por segundo no 209-319-6. 319-6-309, o Skank Tango, obrigado.